Olá, bom dia. Eu gostaria de cumprimentar a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Louvado seja o teu santo nome. Louvado seja o nome do Senhor, do Criador, daquele que nos salvou. Obrigado mais uma vez para a sua entrada aqui, né? Vocês que têm participado, para a honra e louvor da glória de Deus, vocês que têm participado da nossa programação, vocês que têm curtido, para a honra e louvor da glória do Pai, vocês que têm recebido da parte de Deus. Nome de Jesus, recebe esta unção, este renovo, recebe os nossos agradecimentos, recebe os nossos cumprimentos com a paz do Amém, nosso Senhor Jesus. e Salvador Jesus Cristo, que todos nós possamos agradecer e louvar o Senhor Amém, por tudo que Ele Jesus. tem feito em nossas vidas. Que Deus te abençoe abundantemente, que você receba graça, receba unção, receba renovo, receba restauração através desta programação. Que você receba sabedoria do céu, Amém, como nós temos Jesus. buscado pelas madrugadas, já madrugada de terça-feira. Deus preparando já aqui hoje a nossa terça-feira, aqui agora, a nossa terça-feira de vitória. Amém, em Amém? nome Em de nome de Jesus Jesus. Cristo, a paz do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe a nossa programação. Ore pela minha vida, ore pela vida pastora, pelos nossos filhos. Que Deus possa derramar sobre nós o entendimento, a sabedoria que vem do alto, para trazer unção e glória para as vossas Amém, em vidas, em nome de nome de Jesus. Jesus, da parte do Senhor nosso Deus. Amém, Amém? Jesus. Vamos orar. Pai, tu és glorioso, Deus, tu és eterno, Deus, tu és bendito e santo. Deus, nós te louvamos e te exaltamos na beleza da tua santidade. A ti honra, glória, graças e louvores te damos. Te pedimos perdão de pensamentos, obras e palavras, atos e falhas. Derrama a tua santa unção, a tua graça, a tua glória e o teu poder sobre nós. Renova nossas forças. Só tu és santo, só tu és bendito, só tu és digno. Toma em tuas mãos as nossas vidas. Nos guarda e nos proteja, ó Deus querido. Te louvamos, ó Senhor, por tudo aquilo que tu és. Deus, para tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, é aquilo que o Senhor irá fazer em Amém, nome meu de Jesus. Toma Deus. esta programação em tuas mãos, Amém, receba no teu Jesus. altar, que o seu nome seja Nome de glorificado em Jesus. nome de Jesus Glória a e que a sua unção Deus. seja derramada sobre Amém, nós Senhor. em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém? Abra a sua palavra ou a palavra do seu Pai na Bíblia, a sua, em nome de Jesus Cristo, no Salmo de número 27, Salmo esse que Deus já começou a falando comigo, e eu senti muita presença do Senhor, porque eu creio que eu senti o Salmo 27 vindo na minha mente, e creio que não é de mim, é o Espírito Santo, e eu creio que Deus Amém. quer falar conosco em nome de Jesus, e vai falar. Amém. Nome de O Jesus. Senhor é a minha luz, a minha salvação, a quem temerei. O Senhor é a força da minha vida, a quem me recearei. Quando os malvados, meus adversários, meus inimigos, investiram contra mim, para comerem as minhas carnes, tropeçaram e Glória. caíram. Glória a Deus. Ainda que um Essa exército se me é cercasse, o meu coração não temeria. Aleluia. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para completar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo esconderá, pôr-me-á sobre uma rocha chamada Jesus Cristo de Nazaré. Também a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão ao redor de mim, pelo que oferecerei sacrifício de júbilo no seu tabernáculo e cantarei, sim, cantarei louvor Aleluia. ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu dissesse, buscai o meu rosto, o meu coração te disse, o teu rosto, Senhor, buscarei. Quando tu disse, buscar, quando o Senhor disse para mim, buscai a minha face, buscai o meu rosto, o meu coração já disse, Senhor, o teu rosto, Aleluia. a tua face, eu buscarei. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado. Ouve, Senhor, a minha voz quando eu clamo, e tem também piedade de mim, responde-me, perdão. 9. Não esconda de mim a tua face, e não rejeita o teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda, e não me deixe, nem me desampare, ó Deus da minha salvação, porque quando meu pai e a minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos que me andam espiando. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram
falsas testemunhas contra mim, os que respiram crueldade. Pareceria, sem dúvida, se não cresce, que veria os bens do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor e anima-te, e Ele fortalecerá o seu coração. Espera, pois, no Senhor. Deus oferece ajuda no presente, no futuro. Deus é a nossa ajuda. Deus sempre está presente para nos auxiliar. Basta que nós abrimos a nossa boca e clamamos ao Senhor. Escute, toda vez que você pede, Deus fala comigo, que Deus tem me usado mesmo, eu como pastor, aqui nesta programação, para poder orar pela sua vida. E volta e meia, eu vejo que vocês têm recebido da parte do Senhor, pessoas têm atendido na vontade de Deus, têm recebido unção, glória, poder, respostas. Eu creio que é Deus que nos usa para o nome dele ser exaltado. Eu creio que é o Senhor que nos usa para poder os irmãos receberem as respostas que os irmãos precisam para a honra e louvor da glória do Pai. Eu creio também que todos aqueles que descem para poder buscar o Senhor, o auxílio de Deus, que descem para poder buscar a resposta do Senhor, o Senhor não te deixará sem a sua resposta. Deus atende os seus filhos para a honra e louvor da glória do Senhor. Eu nunca vi um justo sem resposta. Eu nunca vi um justo sem resposta. Deus atende aqueles que procuram Ele. Então não pare de procurar, ainda que não seja hoje, mas amanhã esteja de novo, insista. Muitas pessoas acabam desistindo ou desistir. Irmãos, coloca no teu coração. Uma das coisas que eu falo muito na Igreja de Cristo, um dos erros nossos cristãos, é que nós desistimos com muita facilidade. O inimigo é mais perseverante do que nós, porque ele não desiste de pegar você. Agora, nós desistimos de buscar a Deus, nós paramos, nós começamos com um tipo de caminhada e paramos com essa caminhada. Eu quero te dizer, em nome de Jesus Cristo, não pare. Se receba a força de Deus hoje para a sua vida. Receba unção e renovo e restauração. Talvez você esteja esmorecida, talvez você esteja cansado, talvez você, a sua luta tenha sido grande demais. Mas eu quero te dizer, não pare de buscar ao Senhor. Não pare de buscar ajuda, quer seja nas programações. Eu sei que tem um monte de pessoas com programações de tudo quanto é lugar, de todas quantas regiões do Brasil e fora do Brasil. Tem pessoas também que vão buscando no Brasil e fora do Brasil respostas em nome de Jesus Cristo. Que eu hoje, através da minha vida no Senhor, junto com a pastora, seja a resposta que você está precisando. Que Deus use a minha boca para honra e louvor da tua glória, da glória do Senhor, para poder acalmar o teu coração e saber que tu está na direção certa. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Os sonhos de Deus não morrem jamais. Você não pensa em desistir. Deus não parou. Talvez a tua tristeza tenha te abatido, os teus pensamentos tenham te abatido, talvez as coisas que têm te acontecido tenham te levado você ao fracasso. Mas existe um Deus que te ama, que quer te levantar. Existe um Deus que vai fazer algo na sua vida. O milagre está perto. Não pare de buscar o Senhor. Jesus Cristo vai te abençoar para a honra e louvor da glória do Pai. Meu irmão, minha irmã, o Senhor te ama e Ele vai te abençoar, sim. Ele vai te abençoar para a honra e louvor da glória de Deus. O Senhor é o teu auxílio, o teu ajudador. Basta você abrir a boca, como está escrito aqui. O Senhor, o salmista, quando disse, o Senhor me disse, busque a minha face, e o meu coração disse ao Senhor, Senhor, a tua face eu buscarei. Busque a face de Deus. Ainda há tempo de Deus mudar a tua história. Ainda há tempo de Deus mudar a tua vida. Ainda há tempo de Deus te levantar deste lodo, deste charco, desta dor, desta peregrinação, desta humilhação. Deus quer te levantar do largo da humilhação. Deus quer assentar você com príncipes e princesas. Não te abata. Eu sei que a tua luta está muito difícil. Eu sei que tem vezes que a tempestade se levanta e tenta nos aplacar. São ventos de tudo quanto é lado. Mas eu quero te dizer hoje, em nome de Jesus Cristo, ocupe o teu lugar no barco. Volte para o barco, ocupe o teu lugar no barco. Porque o Senhor está falando com você nesta noite assim. Não se esmoreça, não se cansa. Não desiste, está perto a tua vitória. Às vezes nós ficamos fracassados. Às vezes são palavras, são coisas que nós vemos. Às vezes na própria igreja nós vemos comportamentos de pessoas. Mas Deus não te chamou para olhar para pessoas. Deus chamou para você olhar para Cristo. Olhe para o Senhor Jesus Cristo.
que embora soubesse que lá na frente ele tinha que passar, porque queria passar, ele não desistiu, nem de mim, nem de você. Deus está conosco até a consumação dos séculos. É necessário que nós entendamos que nós não estamos só. Existe uma palavra sobre nossas vidas. O Senhor é o nosso Pai e Ele nos chamou para a honra e louvor da glória do Senhor. Não foi vós que escolheste a mim, mas eu que escolhi a vós. Foi o Senhor que nos escolheu. Então prossiga. Às vezes o fardo fica pesado. Às vezes dá vontade de desistir. Como diz o mundo, chutar o pau da barraca. Mas Jesus Cristo está contigo. O Senhor é o teu ajudador, Ele é o teu Senhor, Ele é o teu Deus. Ele é um Deus poderoso, o Senhor Jeová, o Senhor dos exércitos, o general de batalha. Essa manhã o culto foi tão tremendo que eu comecei a gritar o Salmo 24, perdão, na parte B, quando começa a gritar. O Senhor, levantai os portais, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Rei da Glória é o Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Existe um Rei da Glória, meu irmão e minha irmã. Existe um Rei da Glória que quer te abençoar. Existe um Rei da Glória que não vai parar. Não existe um Rei da Glória que te chama. Existe um Rei da Glória que vai mudar o teu cativeiro, vai mudar a tua vida, vai mudar a tua tristeza, vai te colocar você em alegrias. A glória da segunda casa será sim maior do que a da primeira. Deus vai fazer algo por você. Não desista. Não saia da fila da promessa, não. Não desista, não pare. Ore a Deus, receba esta unção, aleluia, receba este renovo, aleluia, receba esta restauração. Existe uma luz no fim do túnel, e essa luz é Jesus, esta luz é Jesus. Oh, arabá, erebacalabandere, barabachei. Oh, aleluia, receba essa unção. Receba esse renovo, receba a restauração, em nome de Jesus, receba a restauração, recebe o renovo. Aleluia, louvado, bendito és tu, meu Senhor, que não deixa a gente cair, Pai, que nos sustenta. Bendito é o Senhor, que não para, que prossegue. Ajuda-nos a prosseguir, Senhor. Ajuda na caminhada. Às vezes a tempestade, uma revolta se torna feroz. Vem, Senhor, em nosso auxílio e nos ajuda. Estenda, Senhor, a Tua mão para nós. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus te abençoe. Amém. Deus te dê graça. Amém. Deus te dê unção. Amém. Deus te dê renovo. Amém. E força. Na luta contra essas ondas bravias que tenta te açoitar. Deus está contigo. Amém. Em nome do Senhor Jesus. Vamos falar com ela. Vamos cumprimentar ela. Em nome de Jesus. A paz do Senhor. Pastora Janaína. Bom dia. Nessa programação abençoada em nome de Jesus. A paz do Senhor Jesus, bom dia. Louvado seja Deus. Deus abençoe a todos que nos assistem, em nome de Jesus. Louvado seja Deus. Pastora, quem está conosco? Irmã Rita de Cássia está dizendo amém. Pastor, boa noite, pastor e pastora Janaína. Louvado seja Deus. Deus abençoe a irmã Rita de Cássia. Amém. Irmã Eliana Belisari Duarte está dizendo a paz do Senhor Jesus, pastores. A paz do Senhor Jesus, minha amada irmã Eliana, Deus abençoe, está sumida, Deus abençoe, saudades, Deus abençoe você, sua família, para a honra e louvor da glória do Senhor. Felipe Neto, amém, Deus abençoe a sua Jesus. Casa, Deus abençoe a sua casa, amém, em nome Senhor. De Jesus. Irmã Celi Siqueira, ela está dando olá. A paz do Senhor, irmã Celi Siqueira, Deus abençoe, em nome de Jesus. Irmão Marcelo está dizendo, boa noite, pastores. Saudades das palavras abençoadas por nosso Senhor Jesus, vindo através de vocês. Glória a Deus. Amém. Deus abençoe, irmão Marcelo. Jesus abençoe seu coraçãozinho. Deus te encha. Nós te amamos, você e sua família. Vocês são uma bênção em nome de Jesus. A irmã Rita de Cássia ainda está dizendo,
Glória a Deus nas alturas. Louvado seja Deus em nossas vidas. Amém. Louvado seja o grande nome do Eterno, do poderoso El Shaddai. A irmã Eliana Belisari Duarte está dando glória a Deus. Glória a Deus, irmã Eliana. Vamos glorificar o nome do Senhor. Nós sabemos que a glória não vai para o homem. A glória vai subir, porque nada é nosso. Glória a Ele. Amém. Irmão Luciano Aguiar está cumprimentando. A paz do Senhor, irmão Luciano Aguiar. Deus abençoe, meu querido, em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor, os irmãos se agrupando nesta programação para que o nome do Senhor seja exaltado. Nós nos ajuntamos com o povo de Israel. Vamos se agrupando para que o nome do Senhor seja exaltado. É tempo de exaltar o Rei dos Reis. Glória a Deus. É tempo de exaltar o Senhor dos Senhores. Santo, santo, santo. Louvado seja o nome do Senhor. Pastora Noar. Irmã Maria de Souza está dizendo louvado seja Deus. Louvado seja Deus, irmã Maria de Souza. Deus abençoe vocês aí no sul em nome de Jesus. Amém. Irmão Júnior Aldênio está dizendo glória a Deus. Glória a Deus, irmão Júnior. Deus abençoe, meu querido filhote. Beijo seu coração, meu querido. A irmã Adriana Moreira está dizendo paz amados. Aleluias. A paz do Senhor, irmã Adriana. Deus abençoe, minha querida. Um abraço para você e o irmão Roberto, em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor, né, irmãos? Quando as ondas açoitarem, quando as ondas... Clame a Deus, glorifica o nome do Senhor, abra a tua boca, exalta, sinta a presença aí na sua casa, sinta a presença, porque aqui no estúdio a presença é muito boa, é muito forte do Senhor Deus, sinta a presença aí na sua casa, que o Espírito Santo esteja visitando cada um de vocês em nome do Senhor Jesus. Pastora no ar. Irmã Renata Ferreira está dizendo forte, meu pastor. Forte, irmã Renata. Forte, Deus hoje encheu a gente. Deus derramou. E Deus está derramando. Aleluia. Em nome de Jesus, que Deus possa encher vocês aí também. Amém. Em nome de Jesus Cristo. O levante das ondas tem sido forte. Mas maior é o nosso Deus que caminha sobre as águas. Maior é o nosso Deus. A onda pode se levantar. Mas maior é o nosso Deus que pisa nas águas. Ele pisa. O Senhor pisa nas águas. Deu para entender? As águas podem se levantar, mas o Senhor pisa. Pisa nas águas, pisa nas águas, pisa nas águas. E essas águas vão ser pisadas. As águas que estão, o que está se levantando contra a tua vida, vai ser pisado pelo Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, eu quero dividir isso também. É Mateus 14. Mateus 14, em nome de Jesus Cristo, está assim, olha. No 14, 27, Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo, tende bom ânimo, sou eu, não temas. E respondeu-lhe Pedro e disse, Senhor, se és tu, manda ir ter contigo por cima das águas. Eu quero dizer, se o mar não se abrir para você passar, Deus vai fazer você andar por cima das águas. Se o mar não se abrir para você passar, sai da frente, mar. Se você não abrir para me passar, Deus vai fazer eu passar por cima das águas. Pisa nela, anda por cima, é fé. Deus está dizendo que é fé, hoje é fé, terça-feira é fé. É fé, sai da minha frente, água. Se você não se abrir para me passar, se o mar não se abrir, Deus está mandando você andar por cima das águas. Anda por cima, labandarabia, labacalabachébia, por cima das águas, nesta madrugada, em nome de Jesus Cristo. E respondeu-lhe, perdão, e ele disse assim, vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Jesus chamou, aonde Jesus chamar, não tem medo não, aonde Jesus chamar, onde Jesus... vai embora. Em nome de Jesus Cristo, mas foca. Foca porque o negócio é sério. Se você não focar, olha aí, o 30, mas sentindo o vento forte, teve medo e começando a ir para o fundo, clamou dizendo, Senhor, salva-me. Ele foi olhar para o vento forte. Não olha para os problemas, não. Não olha para os desesperos, não.
Não olha para as paredes que estão caindo, não. Foca em Jesus. Olha para Jesus. Pedro foi olhar para o lado, olhou para um lado, olhou para o outro, viu as ondas subindo, viu os problemas que estavam à volta dele. Ah, meu irmão, ele perdeu o foco. Olha para Jesus. Jesus está mandando você olhar para ele. Olha para ele que você vai andar por cima da água. Se você olhar para Jesus, você não perde o foco. Você está entendendo? Tem gente te chamando a atenção para você olhar para ela. Tem outro daqui fazendo uma fofoca do lado. Tem problemas que se levantou. A conta bancária, a boleta que não pagou. Não olha para essas ondas, não. Foque em Jesus. Foque em Jesus, que Jesus vai te segurar. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse-lhe: homem de pequena fé, por que que você duvidou? Duvide não. Duvide do Senhor não, porque Ele é Deus. Não duvide de Jeová, porque Ele vai te ajudar. Não duvide, creia. Pode, todo mundo pode falar, não vai conseguir, não vai ter, o milagre não vai acontecer. Não duvide, creia. Não vá atrás das conversas das pessoas, daqueles que dizem que você não vai conseguir, que você está todo errado, que você está toda torta, que Deus não é na tua vida. Não olhe para essas coisas. Olhe para o teu Senhor. Olhe para a palavra de Deus. Para não escutar Jesus dizendo: por que que você duvidou, Pedro? Não duvide de mim, porque quando eu digo que eu vou fazer, eu vou fazer. Quando eu digo que sou eu, sou eu. Quando eu digo que vou andar por cima das águas, eu vou te pegar, eu vou te pegar. Deus está chamando, vem ao meu encontro. Vai ao encontro do Senhor Jesus. Vai ao encontro do Senhor Jesus. E você vai ver o que Jesus vai fazer na sua vida. E todos vão ficar bobo, boquiaberto com você. E vai dizer: verdadeiramente, só o Senhor é Deus na vida dela. Só o Senhor é Deus na vida dele. Deu para se entender? Em nome de Jesus. Toma posse dessa palavra hoje. Em nome de Jesus Cristo. Não olhe para as pessoas. Olhe para Jesus. Foque no Senhor. Amém? Apaga tudo da tua mente. Apaga os conceitos humanos. Apaga os paradigmas humanos. Apaga assim, as fofocas, o disse-me-disse, o falatório, as carnes. Só viva no espiritual. E o espiritual na sua vida é Jesus. É Ele que vai fazer. Milagre quem faz é Deus. E para isso precisamos largar essas conversaiadas afiadas que nos cerca. Precisamos largar esse povo que não quer nada com o Senhor. Precisamos focar em Cristo. Situação linda que envolve os discípulos num barco e Jesus vindo por cima. Quando a gente está perturbado, eles começam a dizer: será que é um fantasma? A gente vê até fantasma onde não tem, e era Jesus. Você, quando está doido, você está perturbado, nervoso com a situação que está a sua vida, você começa até a achar que Jesus é um fantasma. Não é. É Jesus que está vindo na tua direção. Ele está vindo na direção para te ajudar. E Pedro começou: Senhor, se é o Senhor mesmo, faça eu ter contigo. Ele, em segundo, ele viu a ventania. Começou até a andar, mas ele viu a ventania. Quando ele viu a ventania se avolumando, que quer dizer problema, pessoa, tirar a atenção, coisas que nos tiram a atenção do Senhor. Foque em Cristo. Olhe para Cristo e foque no Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Deus te abençoe. Vamos orar? Em nome de Jesus. Pai, Tu és glorioso, Deus, Tu és eterno, Deus, Tu és bendito. Aumenta a fé do Teu povo. Acrescenta a fé no Teu povo. Faz o Teu povo, ó Pai, crer. Faz o Teu povo, ó Pai amado, andar pela fé por cima das águas. Faz o Teu povo, ó Pai amado, entender que só o Senhor é Deus. Faz o Teu povo, ó Deus, em nome, olhar para Ti, Senhor. Oh Deus, ensina o Teu povo a olhar para o Senhor. Ensina o Teu povo a ter direção, a ter discernimento, ó Pai amado, espiritual. Ensina o Teu povo a ter visão espiritual, ó Pai amado. Oh Deus, ensina o Teu povo a escutar a Sua voz, não a voz do homem. O homem não tem nada para nos oferecer. O homem não tem nada para nos dar, Senhor. O homem não pode nos dar nada. Mas o Senhor tem, Senhor. Então nos ensina a olhar para o Senhor. Nos ensina a caminhar contigo, Senhor Deus. Porque se a gente olha para o homem, a gente cai. Se a gente olha para os problemas, a gente cai. Se a gente olha para a dificuldade, a gente cai. Mas olhando para o Senhor, a gente permanece. Andando por cima das águas. Andando pelo Espírito Santo.
Andando sem receber aí, andando pelo Espírito Santo, andando por cima das águas, é andando no sobrenatural, andando no Espírito, andando no Espírito Santo, andando sobre a palavra de Deus. A palavra é água, o Senhor disse para Nicodemos, necessária nascer das águas. Então a palavra anda por cima das águas. Anda pela palavra, não anda pelo disse me disse, não anda pela fofoca, não anda pelo aquilo que tu vê, anda pelo aquilo que tu crê. Se tu crê em Jesus, anda pela tua fé. Em a fé firme convicção, Hebreus 11, em nome de Jesus, a fé firme convicção das coisas que não se vê, mas há a certeza do que o Senhor está operando na sua vida e na minha vida. Deus está operando na nossa vida. O braço forte do Senhor está se movendo. Em nome de Jesus, você crê. Eu creio. É Deus sobre a sua vida. Nós não podemos, irmão, andar com o prognóstico humano. Não é verdade? Se nós andarmos com a probabilidade de erro são muito grandes. Nós temos que andar pela fé pelo Senhor. Não há erro em Cristo. Não há erro no Senhor. Ele não vai te decepcionar. Antes, Ele vai cumprir aquilo que Ele falou. Amém, a promessa dEle, a nossa vida é dEle. A boca foi a dele, não foi boca de homem. O homem não tem nada para nos dar. Deus te encha da glória, da unção, do renovo. Deus te abençoe abundantemente. Amém. Deus te guarde e te proteja. Que a unção, o renovo, a restauração do Senhor seja sobre cada um de nós. Amém, Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Amém, Jesus. Deus abençoe abundantemente. Que a graça do Cordeiro de Deus seja sobre a sua vida. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Bom dia, boa terça-feira.